Acautelai-vos e sede prudentes. Podcast com o pastor Darcy Pereira. Bom dia, graça e paz. Deus te abençoe. Deus abençoe a sua família amada. Texto para a nossa reflexão. Acutelai-vos cães, acautelai-vos dos maus obreiros, acautelai-vos da falsa circuncisão. Filipenses 3,2. Você deve conhecer o provérbio popular que diz: cautela e canjo de galinha não fazem mal a ninguém. Desconfio que esse provérbio veio lá das bandas de Minas Gerais. Só faltou o Aissu. Confesso que não estou puxando a brasa para minha sardinha. A minha intenção aqui não é falar sobre os belos provérbios que nascem da convivência popular, mas por que não? Quero atentar minha expressão usada na palavra de Deus a cautelai-vos. Quer dizer, é tempo de ligarmos o nosso desconfiômetro. Estamos cercados de pessoas com as mais diversas intenções, se boas ou más, é algo a ser considerado. A propósito sobre os provérbios populares, já que iniciamos essa reflexão fazendo uso deles, por que não continuarmos citando? Eles nos ajudarão a ficar espertos com relação aos episódios da vida e a entendê-la melhor, até porque o inferno está cheio de pessoas de boas intenções. Fiquemos ligados, fiquemos espertos, afinal, a gente nunca sabe o que os outros querem de nós, como vão reagir com as nossas ações, pelo que esses ditos populares são para ajudar você e a mim para nos mantermos espertos, atentos. Você sabe muito bem que seguro morreu de velho. Fiquemos de ouvidos de olhos bem abertos. Afinal, se nós cochilarmos o cachimbo cai. Todos nós sabemos que as aparências enganam, portanto estejamos atentos. De pessoas falsas o mundo está também cheio, não é mesmo? Há pessoas assim, por fora bela viola e por dentro pão bolorento. Por isso, acautelemos nos advertamos a palavra de Deus. Você sabe muito bem. Escreveu não leu, pau comeu. Não podemos nos descuidar do que fazemos e muito menos do que os outros fazem, pois as consequências podem ser muito ruins. Sejamos como gatos escaldados que têm medo de água fria. Lembre-se: evitar os erros cometidos é prudente, ser vítima das más intenções dos outros serve para alertar-nos para não cairmos na mesma armadilha duas vezes. Estejamos atentos: o barato pode sair caro. Não dá para titubearmos. O mundo está cheio de ardis, de espertalhões. As armadilhas estão espalhadas pelo, pelos caminhos da vida ou seria pelos caminhos da morte. Lembremo-nos bem disso: prevenir é melhor do que remediar. Evitar é o primeiro passo. Sejamos prudentes como a serpente e simples como a pomba, ensinou o Senhor Jesus. Acautelemo-nos. O pastor Cris bem Darcy Pereira, Igreja Presbiteriana do Jardim Cine Campinas, São Paulo.